Salve galera do Glass Bullet, né? Com mais um vídeo aqui para o canal de Life After. Galera, vamos iniciar uma conta do zero aqui no novo servidor que surgiu, beleza? É, pra quem acompanha aí os vídeos de Life After, sabe que a gente já tem aí mais de 70 capítulos gravados do jogo, tá? No servidor aqui, Obelisco. E agora a gente vai continuar aqui esta jogatina, iniciar uma nova jornada neste servidor aqui que é o novo, tá? Vamos criar aqui o personagem, então se tá chegando no canal através deste vídeo, já se inscreva, seja muito bem-vindo, marque também as notificações para você não perder nenhuma novidade. E na descrição deste vídeo vai ter a playlist completa com o servidor lá do Obelisco, né, todos os vídeos que eu gravei lá. E os novos vídeos que eu vou iniciar aqui dessa conta do zero vai estar aqui para você poder estar acompanhando esta playlist e não perder nenhuma novidade. Se tiver alguma dúvida também, tem um grupo do WhatsApp aí que a gente ajuda geral. Grande salve pro Vini, que é o líder da camp lá no outro servidor, e provavelmente a gente vai entrar aqui na camp dele também, beleza? Então vamos criar aqui. Mano, isso aqui chega a dar uma certa nostalgia, mano. Nossa, cara, porque é a primeira vez que eu baixei esse jogo aqui. Caramba, mano, que nostalgia danada. Faz mais de um ano que eu gravei esse jogo aqui e mudou a introdução, né? A gente primeiro selecionou aqui essa personagem, né? Na conta principal eu utilizo ela, tá? Só que é o seguinte, nesta conta aqui eu vou selecionar o outro personagem lá, beleza? Vamos voltar lá que eu vou selecionar o outro personagem, o personagem ali, o masculino. Bem, aqui a gente vai escolher o rosto do personagem, né? Vamos dar uma analisada aqui os que tem, tá vendo? Olha, dá pra mover também, tá? Ó, caso você quiser ver como que funciona. Certo? Beleza, eu vou escolher esse daqui, ó. Agora tem as opções aqui. Mano, mudou bastante aqui. Mas eu vou deixar normal, tá? Não vou selecionar esse aqui agora não. Depois a gente pode tá selecionando isso depois lá dentro do jogo, tá? Vou colocar o nick aqui. Vou colocar Bullet. Vamos ver se já tem alguém usando meu nick. Não tem ninguém usando o meu nick. Perfeito, agora a gente vai escolher o estilo de cachorro. Na minha outra conta eu utilizo esse daqui, tá? Eu utilizo esse daqui. Dá pra gente escolher aqui a cor dele. O meu acho que tá esse daqui, beleza? Vamos escolher outro, vamos ver os outros cachorros que tem agora. Muito da hora, cara, muito legal mesmo. Olha esse daqui, muito bom, mano. É o Doberman. E temos também o Labrador, né? É o seguinte, este daqui, essa seleção de personagem, é de cachorro. Eu vou escolher esse daqui, tá? Muito bonito, mano. Da hora, cara. Gostei. Ó, o cachorro. Escolher a coleira azul. Perfeito. Dá um nome pra ele. Mano, vai ter o mesmo nome lá do cachorro do outro servidor. Vou colocar o nome dele de... É, sendo que não tem nada de Dark, né? Deixa eu pensar no nome dele aqui. Vou deixar de Dark mesmo, tá? Vamos colocar Dark. Play. Peraí. Pronto. Olha, mudou aqui, hein? Nossa. Mano, mudou muito desde a última vez que a gente jogou isso aqui, tá? Vamos seguir ele aqui. Eu vou ver se eu coloco as legendas aí pra vocês poderem estar acompanhando, tá?
Caraca, mano, que da hora, velho. Só que o personagem aquele tá... Opa, tô enganchando aqui. Pronto, vamos lá. Ele tá correndo bem devagar, tá? É assim mesmo. Deve ser por conta do tutorial. Caraca, que da hora, mano. Beleza, a gente precisa pegar aqui o item que tem aqui no carro. Opa, já ganhei uma pistolinha ali, rapaz. Ó, vai segurando. Haha, garoto. Espera que eu tô chegando. Ó, vamos clicar aqui que vai aparecer a setinha, tá vendo? Beleza, então a gente precisa eliminar os infectados, né? Cadê? Tinha um monte aqui. Sumiu tudo. Aí, ó, agora apareceu. A gente nem precisou eliminar os infectados que estavam ali. Ah, aparecendo os comandos aqui, ó. Beleza? Chegamos até aqui no telhado. Caraca, mudou bastante aqui o início do jogo, viu? É pular, né? Dog Dog, tamo junto. Olha o cachorro aqui, confortar o cachorro. Fica calminha aí, mano. Tamo junto. Vamos prosseguir aqui agora. Ah, aqui tá nossa mochila. Vamos pegar o laptop também. A gente conseguiu. Vamos clicar aqui. Ah, tem agora outra arma, mano, ó. É, garoto. Pera aí que tem um baúzinho aqui, não dá pra gente pegar ele, não? Não, dá não. Ali, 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 ó. É o... Ah, ele tá destrancando aqui, qual que foi? Nossa, tem infectado aqui. Nossa, velho. Eu pensei que a gente não ia conseguir, não. Vamos correr. Mano. Caraca, mano, tá muito... Tá tendo muita novidade aqui esse começo de jogo, tá? Vamos seguir ele aqui. Opa! Olha a caseia ali, ó. Ah, agora apareceu a menininha.
Ah, olha o Lacazelli. Será que dessa vez ele vai partir dessa para melhor? Ele vai ficar com a gente um pouco mais tempo. Vamos conversar aqui com a galera. Eu vou colocar a tradução, tá? Beleza? Aqui ele está falando que agora a gente está seguro. E essa outra aqui, ó, eles são as pessoas que você está procurando. Eu vou colocar a legenda aí para vocês poderem estar vendo. Sim, olha, ele respondeu aqui que sim, aquela é Andy e Murphy. Graças a Deus eles estão aqui. Podemos finalmente deixar este lugar. Deixa eu ver aqui onde nós devemos ir. Então ele tá dizendo aqui que vai ser na Rua 101, né? Onde vamos conseguir a zona pacífica ali no leste. Vemos de lá em uma missão. Então ele já tava vindo lá da Rua 101 em uma missão. Aqui, realizar uma missão? Aí ele vai explicar aqui. Deixa eu colocar a tradução para vocês. Isso mesmo, recebemos notícias do pai de Andy. Ele alegou que havia uma cura para lidar com os infectados em algum lugar desta cidade. Então viemos aqui com o Andy e agora podemos voltar para a Hope 101. O que eu deveria fazer agora? Vamos ver aqui. Certo? Não deu tempo de eu ler ali, então eu vou colocar a legenda só para vocês, beleza? Vai estar passando a legenda aí que eu vou estar colocando. Agora a gente vai conversar com a Andy. Ó, a Andy está perguntando aí o que a gente está fazendo. Vamos clicar aqui. Ela tá falando ali que eu presumo que é Holmes, né? Que fala, ele te trouxe aqui. Tá, e como eu posso te ajudar? Ó, beleza, já deu as bandagens aqui pra gente. Eu tô colocando as legendas porque tá passando muito rápido, não tá dando pra eu ler, que algumas coisas eu não entendo muito bem, beleza? Olá, olá, Murphy. Eu vou colocando as legendas pra vocês embaixo, que fica mais fácil, tá? Até eu conseguir traduzir tudo. Algumas palavras eu não entendo, então eu vou traduzir e vou colocar aí pra vocês poderem entender, beleza? Vamos lá. Ela brincando com o cachorro ali. Agora vamos conversar com o Alakazay. Alakazay, e aí, mano? Quanto tempo, hein? Tá perguntando se a gente precisa de algo. Você salvou a sua irmã? Deixa eu ver aqui. Rapaz, o Alakazay aqui tá meio chatinho. Lançou logo um. Olha lá, garoto, você é um detetive? Você precisa interrogar todos que você encontra? Certo, não estamos completamente salvos. Mas vamos nos preparar. Precisamos sobreviver até que o helicóptero chegue aqui. Ah, você tem algum conselho? Você sabe como usar uma arma? Carregue primeiro e depois vá para o porão ver o que você pode encontrar. Eu vou falar com aquele cara loiro e estabelecer um perímetro aqui. Beleza, ok. Então finalizamos aqui a conversa com todos eles aqui, né? Vamos recarregar aqui a munição, que tá pedindo pra gente fazer isso. Ok. Munição recarregada com sucesso. Aqui a setinha tá indicando pra onde a gente tem que ir, beleza? Rapaz, tá bom, né? Ai, que da hora. Ah, tem que agachar. Ô, rapaz, olha o tanto zumbi! Ó, tem mais. Sorte que eles estão lentos, né? Tem mais aqui? Eu tô vendo mais barulho? Acho que não. Fizemos a limpeza aqui do local. Certo, craft. Ah, agora a gente vai precisar disso daqui, mas os materiais são insuficientes.
Aqui, achei. Eu acho que pegamos todos os itens aqui. Ó, vai estar todos os itens aqui, cara. Que legal. Mas vai ser os itens necessários pra gente poder estar craftando aquela primeira arma, né? O tactical, plástico alloy. Caramba! Tá representando o jogo aqui de início, viu? Agora sim, a gente tem tudo. Vamos craftar. Confirmo. Sucesso! Agora vamos equipar ela aqui. E a gente vai precisar recarregar lá em cima, né? E galera, se assistiu até aqui, mano, tá curtindo, deixa aí seu likezão no vídeo, beleza? Se é novo aí no canal, já se inscreva pra você não perder os próximos capítulos, tá ok? Conto muito com a sua ajuda aí, mano. Eu espero que esse vídeo aí bata a meta de 100 likes aí, beleza? Eles estão ali embaixo? Mano, vamos pelo caminho mais fácil. Cadê aquela caixa de munição? Tá ali ainda? Pronto, já recarreguei. Vamos descer. Vai vir bastante zumbi aqui pelo que eu tô vendo, viu? Tá pedindo pra gente reparar essas bancadas aqui. Caramba, vocês estavam parados aqui até agora. Por que vocês não fizeram isso? Tá, vamos conversar aqui com ele agora de novo. Eu vou colocar nas legendas aí pra ficar mais fácil, tá? What if I go stronger? What if I get higher? What if I start doing things I know I will regret? I will make my own way. Ó, já foi equipada a mina. Vamos colocar a mina pra cá, ó. E dá pra gente pular por aqui. Vamos colocar a mina aqui, ó. Beleza. Vamos voltar lá e falar com ele. Opa, eu não posso... E agora que eu observei, eu tô colocando Hope 101, é Rap 101. Mudou. Beleza, encontramos outro objetivo aqui. Vamos por aqui mesmo. Ah, tá Murphy aqui. E Murphy? Já consegui umas bandagens aqui necessárias. Agora vamos falar com a Indy. Cara, você é meio rebelde, viu? Tá, vamos resistir aos infectados agora. Pera aí. Olha lá, já começou a cair um monte ali, velho. Nossa, mano, vem muito zoom, vem muito, cara. Olha isso.
Eu vou atirando já deles lá de cima. Pera, deixa eu vir mais pra cá. O Alakazei tá no outro ponto ali, ó. Prepare para evacuação. Beleza. Nossa, cara, como é que tá isso aqui, mano? É muito, mano. Alguém vai nos... Ah, o helicóptero aqui. Alguém vai nos deixar nessa, não é possível, mano. Será que vai todo mundo sobreviver aqui? Bicho. Ah, rapaz, eu vou ter que ir lá. É isso mesmo? Ah. Aí, consegui, mano. Nossa. Tô chegando, hein? Tô chegando. É, todo mundo conseguiu sair, mano. Ainda bem. Caraca, que muito louco, mano. Então a gente tá aqui no helicóptero aqui, ó. As menininhas aí se salvaram. A galera aqui. E provavelmente a gente vai entrar... Eles vão deixar a gente na nossa base aqui, ó. Alguma coisa parecida, né? Caraca, mano. Que bonito, velho. Galera, se tiver curtindo aí a gameplay, já deixa o seu likezão aí, beleza? Aí, ó, estamos chegando na Rap 101. Eu tô chamando de Hope. Ó, a Rap 101. Eu já tenho um helicóptero ali, provavelmente vai ficar a tela preta, né? A gente vai chegar em cima do helicóptero, é isso mesmo? Caraca! Ele pousou em cima do helicóptero. Ah, não, foi um pouquinho mais pra frente. Então, galera, fechamos aí, mano, o primeiro tutorial. Chegamos na Hope. É a Rap 101, né? Chegamos aqui. Eu vou finalizar aqui esta primeira gameplay, tá? Um monte de players aqui também, ó. Muito legal mesmo, tá? É, no momento a gente não tá em nenhuma base, não tá em nenhum clã. A gente vai precisar cumprir aqui algumas missões. Tá vendo que tem objetivo ali já pra gente concluir. Mas eu vou deixar esse capítulo aqui para a próxima, tá? Beleza? Então se você gostou aí, mano, se inscreva no canal. Marque as notificações pra você não perder nenhuma novidade. É, pra eu trazer aqui a continuação, beleza? É, dessa jogatina aqui, cara, que vai ser muito louco, tá? Mano, tá perfeito aqui, gostei mesmo, sensacional, beleza? Então espero que vocês tenham gostado, um grande abraço e fui!